estudantes da educação de jovens e adultos. Meu nome é Débora e eu sou professora de matemática. E como de praxe, nós iniciamos as nossas aulas de matemática relembrando os conteúdos que nós estudamos em aulas anteriores. E nós vamos iniciar, então, relembrando o que nós estudamos na última aula. Bom, nós iniciamos falando algumas aulas já sobre ideias de multiplicação. E aí eu comentei com vocês que dessas ideias eu trouxe quatro ideias para que a gente estudasse um pouquinho sobre elas de uma forma bem sucinta. Então, assim, ó, eu trouxe adição de parcelas iguais, disposição retangular, combinação de possibilidades. E aí, nós vamos estudar na aula de hoje, depois da revisão, a proporcionalidade. Então, nós já estudamos algumas delas. E na última aula, nós falamos sobre disposição retangular, que foi quando a ordem dos fatores, vocês já devem ter escutado muito essa frase, que a ordem dos fatores, ela não altera o produto. Então, a ordem que você coloca dos números dos algarismos nessa conta de multiplicação, o resultado final, ele é o mesmo. A ordem deles não vai alterar o resultado final, se ele vir primeiro nessa ordem ou se ele vir depois, por segundo. Então você pode inverter que o resultado é o mesmo. Foi isso que nós estudamos na aula anterior. Falamos que o homem, desde o princípio, sempre teve a necessidade de contar coisas e ele sempre foi buscando meios para facilitar esse processo, buscando recursos que auxiliassem nesse processo. Começou a utilizar pedrinhas, os dedos das mãos. Atualmente, né, com a tecnologia, nós temos aí a calculadora, o computador, que auxilia para que as contagens sejam feitas, para que as contas sejam feitas. E aí, também coloquei para vocês, principalmente na disposição retangular que nós aprendemos, que a importância do agrupamento, a estratégia do agrupamento, de você agrupar de uma forma organizada, visualmente, né, tem auxiliado na contagem no nosso dia a dia. Lembram que eu trouxe para vocês aí várias motocicletas e elas estavam todas embaralhadas? E aí eu perguntei para vocês quantas motocicletas tem? E deixei ali as motocicletas no vídeo para vocês tentarem contar. E depois eu trouxe as motocicletas organizadas em linhas e colunas ou fileiras, como vocês quiserem dar os nomes, né? E vocês viram que fica muito mais fácil a contagem quando ela está visualmente, quando ela tá visualmente organizada. Por quê? Porque você não corre o risco de deixar nenhuma, você achar que já contou aquela motocicleta ou aquele objeto, ou você contar duas vezes, porque na desorganização você pensa, ah, eu comecei aqui, onde será que eu fui? Eu volto, né? E a gente acaba se perdendo. Então, quando você organiza esses objetos, usando essa estratégia de agrupamento, então coloca tantas linhas, tantas colunas, tudo igualzinho, certinho, fica bem bonitinho, você consegue contar sem, correr esse risco aí, de esquecer ou de duplicar a contagem de algum objeto. Bom, baseado nessa disposição retangular, que nós aprendemos a adição de parcelas iguais, como ideias de multiplicação e a disposição retangular, na aula de hoje, nós vamos então aprender sobre possibilidades, que também é uma das ideias de multiplicação, e na próxima aula, daí que é proporcionalidade. São quatro ideias que, quando a gente fala os nomes assim, a gente fica pensando, nossa, tudo isso, vou confundir, é muita coisa. Mas vocês viram que quando nós praticamos os exercícios, tudo vai se tornando mais simples, porque nós vamos compreendendo como esse processo acontece. E depois que eu terminar as quatro ideias de multiplicação, eu vou trazer uma aula com tudo misturado, sem pensar o que é o quê, para ver se vocês conseguem resolver. Então, vai ser uma aula meio que de revisão aí para vocês, tá bom? Vamos corrigir as tarefas que tiveram para casa? Vou pedir que vocês busquem o caderno de vocês, vou deixar alguns segundinhos para que vocês possam estar efetivando aí, efetuando comigo a correção da tarefa de casa. Prontos, preparados para a correção da tarefa de casa? Bom,
Como eu falei, que a disposição retangular e que é para organizar, quando nós organizamos os objetos, fica mais fácil a contagem destes, eu trouxe como uma tarefa para casa que vocês organizassem 12 copos de águas em linhas e colunas, ao menos 4 formas diferentes. Então, vocês teriam que organizar esses copos organizando em linha e coluna, mas de 4 formas diferentes, não podia ser uma forma só. Aí agora, nessa correção, pode ser que não seja igual a minha, que tenha ficado a de vocês. Mas no total dessa organização, nós temos que ter 12 copos, independente de como nós vamos dispor, organizar essas linhas e essas colunas, tá bom? Então eu trouxe 4 modelos de organização. Se vocês fizeram nesse modelo, já vão dando ok, que a tarefa está concluída. Se vocês conseguiram organizar de outra forma, mas que teve essa organização de linhas e de colunas, e que no total nós tínhamos 12 copos, tá certo também, tá bom? Vamos para os 4 modelos de organização? Então, eu trouxe aqui um primeiro modelo de organização. Eu trouxe aí para vocês quantas linhas? São 12 copos, né? Então, eu coloquei um copo em cada linha. Então, eu trouxe 1, 2, 3, 4, 5, 6 linhas. E trouxe 2 colunas. Vamos contar se em 6 linhas e 2 colunas eu consigo colocar um copo em cada um destes espaços? Vamos dar uma olhadinha, olha só. Um copo, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, ocupei uma coluna inteira. Vou para outra coluna. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, eu tenho aí, ó, em 1, 2, 3, 4, 5, 6 linhas, em 1 e 2 colunas, eu consegui organizar os 12 copos de água. Vou deixar uns segundinhos para quem não fez a atividade fazer agora. Para quem fez e não conseguiu 4 formas, também poder pegar mais essa como modelo. Então, vou deixar esse tempinho aí. E para quem fez igual, dá um ok, que acertou, tá bom? Vamos lá? Nós estamos falando de ideias de multiplicação, eu trouxe aqui por curiosidade, não era para ser feito na tarefa de casa, quem fez? Estrelinhas aí, parabéns, né? Sem problema nenhum, mas quem não fez, não precisava ter feito. Mas só para mostrar como que eu utilizo essa minha organização de 6 linhas e 2 colunas na multiplicação. Vamos lá, ó. Então eu tenho 6 linhas vezes, quantas colunas eu tenho? 2. 6 vezes o número 2, 6 vezes 2, nós já sabemos que é 12. E aí nós temos 12. Então eu trouxe para que vocês vissem essa organização da tabela passado para multiplicação, para ver como que a gente pode colocar esse resultado. 6 linhas vezes 2 colunas é o resultado que eu tenho, ao invés de eu contar um por um, ok? Vou para uma próxima ideia de organização dos copos. Vamos lá? Olha só. Aqui eu resolvi fazer o contrário. Ao invés de eu colocar 6 linhas e 2 colunas, eu trouxe 6 colunas e 2 linhas.
Já é uma segunda forma, uma forma diferente. Então, vamos ver se em seis colunas e duas linhas cabem 12 copos? Vamos analisar se em seis colunas e duas linhas cabem os copos de água, que são 12? Então, vamos lá, vamos conferir se tem seis colunas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Muito bem, professora, tem seis colunas. E linhas? Uma linha, duas linhas. E agora eu começo a adicionar os copos de água. Bom, já coloquei um copo de água. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Eu tenho aí 12 copos de água, também em uma organização diferente da anterior. Vou deixar um tempinho para que vocês possam estar corrigindo. Agora também vamos trabalhar. Lá eu trouxe seis linhas e duas colunas, daí eu trouxe na ideia de multiplicação. Seis linhas vezes duas colunas dava 12. Agora aqui eu tenho duas linhas e seis colunas. Na multiplicação, então, eu trago duas linhas vezes seis colunas. Quando eu faço isso, eu coloco todos os espaços, duas linhas com seis espaços, que são as seis colunas, eu consigo ver quantos espaços eu tenho para colocar os copos e eu sei quantos copos comportam. Então, duas vezes seis, eu tenho 12, comportam 12 copos de água. Se eu desse para vocês só a malha quadriculada, com os números de linhas e colunas, e perguntasse para vocês quantos copos cabem nesse espaço, nessa disposição retangular, vocês poderiam, ao invés de ficar contando os quadradinhos, vocês contam quantas linhas e multiplicam pelas colunas. Ou contam quantas colunas e multiplicam pelas linhas. Porque nesse caso vocês viram que a ordem não altera. Se eu pegar aqui e fizer 6 vezes 2, vai dar 12. Ou 2 vezes 6, 12. Isso é a disposição retangular, que a ordem não vai alterar o produto final. Agora eu vou trazer para vocês uma outra opção. Já trouxe duas, temos mais duas. Vamos ver uma próxima opção de organização desses copos de água? Olha só. Eu trouxe aqui quantas linhas, professora? Eu trouxe uma, duas, três linhas. Quantas colunas? Uma, duas, três, quatro colunas. Vou parar aqui. Sabemos quantas linhas, quantas colunas. Se eu quiser direto fazer a multiplicação, porque eu estou ficando fera em multiplicação, eu faço três linhas vezes três vezes quatro, que são as colunas e os espaços, e eu vou ter a resposta três vezes o quatro, quantos copos cabem nessa disposição retangular. Mas como eu não trouxe para vocês fazerem desta forma, vamos ver se cabem ali os 12 copos nessa organização. Olha só. Um, dois, três, quatro copos. Cinco, seis, sete, oito copos. Nove, dez, onze, 12 copos. Então, essa é uma terceira opção de organização. Com três linhas e com quatro colunas, também podíamos organizar os 12 copos de água. Vou deixar um tempinho para que vocês corrijam essa atividade. Thank you.
Vamos fazer o cálculo agora, usando a multiplicação, ali junto no quadro comigo? Olha só. 3 linhas vezes 4 colunas. 3 vezes 4, nós sabemos que é 12, são 12 espaços. Como eu sei, professora? Posso fazer a prova real usando a adição de parcelas iguais. Eu estou dizendo que é 3 vezes o 4. Então, eu tenho que usar o 4 3 vezes. 4 mais 4 mais 4. Lembram? Lembramos. 4 mais 4, 8. 8 mais 4, 12. 3 vezes 4, eu tenho o resultado, que é 12, ok? Vamos para uma próxima e última forma de organização que eu trouxe hoje para vocês. A quarta forma de organização. Vamos lá? Olha só. Trouxe, então, a disposição retangular, a malha quadriculada, com uma, duas, três, quatro linhas. E uma, duas, três colunas. Diferente, antes eu tinha três linhas e quatro colunas. Agora eu tenho quatro linhas e três colunas. Vamos ver se cabem os 12 copos de água? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Eu tenho, então, 12 copos de água organizado numa quarta forma diferente. Mais um tempinho para a correção da última atividade que vocês tinham para fazer em casa. Vamos ver, então, como nós faríamos essa conta usando a ideia de multiplicação. Olha só. 4 linhas que nós tínhamos ali, vezes 3 colunas, 3 espaços. 4 vezes o 3, 3 mais 3 mais 3 mais 3, 4 vezes o 3, sabemos que é 12, ok? Eu tinha dito que era a última atividade que vocês tinham para realizar em casa. Acharam que eu ia esquecer, né? Mas tinha mais uma, gente. Vamos lá? Vamos ver a outra atividade que vocês tinham para resolver em casa? Essa atividade era uma situação-problema, olha só. E ela dizia o seguinte. O pai de Marcela está comprando suprimentos para levar para um acampamento. Eles iam acampar. E ele comprou 8 pacotes de comida enlatada. E cada pacote tem 3 latas. Dá pra ver ali, ó. As sacolinhas, os pacotes com as 3 latinhas cada um. Quantas latas foram compradas? Bom, eu podia só contar se eu tivesse o desenho, né? Mas nós aqui estamos para aprender a matemática. Então, nós vamos pra conta. Eu tenho ali, se vocês observarem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sacolas, como diz o enunciado. E cada sacola tem 3 latas. 8 sacolas vezes 3 latas, vamos ver? 8 sacolas, quantidade de sacolas, o 8. Vezes 3, que é a quantidade de latas. 8 vezes 3, 8 vezes o 3, dá 24. Eu tô trazendo o resultado direto para vocês. Claro que aí vocês iam ter que pensar, contar, usar de outros recursos para chegar na resposta no resultado 24. Aqui eu já trago direto. Mas eu podia fazer diferente, professora, essa conta. Eu podia pegar 3, que é a quantidade de latas, e multiplicar vezes pela quantidade de sacolas. 3 vezes 8.
E aí, eu traçaria 3 vezes o 8 também é 24. Qualquer uma das formas é correta, está correta. Vou deixar um tempinho para vocês, tá bom? Para que vocês possam estar corrigindo aí sim a última atividade que vocês tinham para realizar em casa da aula anterior. Pronto? Corrigiram as atividades? Então vamos para a nossa aula de hoje, que nós estamos trabalhando ideias de multiplicação. E aí nós trabalhamos adição de parcelas iguais, acabamos de corrigir, nós falamos de disposição retangular e hoje vamos trabalhar com a combinação de possibilidades. Olha esse nome, combinação, nós temos que combinar possibilidades. Vamos ver como é isso na prática, como funciona? Então, assim, o estudo de possibilidades matemáticas, ele está ligado a várias questões. Por exemplo, análise combinatória, que tem grande aplicabilidade no cotidiano. E ele aborda diversos estudos, diversos campos de estudos. Então, a questão da combinação de possibilidades. Eu trouxe alguns campos que alguns profissionais usam muito hoje. Por que eu estou aprendendo isso, professora? Por que eu preciso saber de combinação de possibilidades? Para mostrar para vocês que na prática, no dia a dia, muitos profissionais usam isso no seu dia a dia e é fundamental que saibam. Ah, mas eu não vou fazer, não vou ter nenhuma dessas profissões que você vai mostrar aí, professora. Mas você vai perceber como é importante quando a gente estiver realizando atividades práticas, como facilita o seu raciocínio e até para você chegar num resultado quando você sabe trabalhar com a combinação de possibilidades. Então, um dos exemplos de campos de estudo que é abordado é a programação de computadores. Então, aquelas pessoas que programam os computadores usam bastante essa questão da combinação de possibilidades. Na realização de experiências, e aí eu trouxe até uma questão de laboratório para falar. Quando você até está testando alguma vacina, ou quando você está testando se vai dar certo ou não, alguma experiência, você tem que ir combinando até que essas possibilidades deem certo, né? Então, assim, se usa muito em realização de experiências. Na biologia molecular, acabei de falar, né? Na questão de vacinas e de remédios. Aí, na economia, na estatística e para o bom funcionamento de uma empresa, estudos lógicos, entre outros. Então, em várias profissões do dia a dia, às vezes vocês não vão seguir uma carreira dessa, mas alguém que vocês conhecem, trabalha em laboratório ou está fazendo biologia e vai ir para a área molecular, né? E é dono de empresa. Então, assim, ou trabalha numa empresa. Isso auxilia muito no dia a dia. É de extrema importância o conhecimento desse conteúdo. E aí eu trouxe para vocês aqui, ó. A multiplicação, ela está sempre relacionada com a repetição das parcelas iguais. Você veja que sempre eu faço uma prova real quando eu estou falando com vocês. Quando eu coloco o número lá, 3 vezes 2, 3 vezes o 2. Então, eu repito 3 vezes o número 2. E aí eu conto 2, 2 e 2. Então, para eu saber se o resultado está certo, ela vai estar sempre ligada a essa repetição dessas parcelas iguais. Faz parte da multiplicação. A multiplicação é isso. Ela traz de uma forma mais simples esse trabalho com adição que nós utilizamos. E aí, assim, ó,
Escrever 6 vezes o 3 é o mesmo que escrever 3 mais 3 mais 3 mais 3 mais 3 mais 3. Repetir 6 vezes o 3 na soma, que o resultado vai ser 18, tanto para 6 vezes 3 do que ter que repetir todos esses números na escrita da soma, da adição. Possibilitando a comutativa, a disposição retangular. Então, assim, ó, possibilita também você observar que 3 vezes 6, ó lá, 6 mais 6 mais 6 dá 18. Mas você poderia inverter na disposição retangular e colocar 6 vezes 3 é igual a 3 vezes 6. Então, nós aprendemos, estamos mostrando ali que a multiplicação ela está sempre relacionada com adição de parcelas iguais, ela possibilita essa disposição retangular que você pode alterar a ordem dos fatores e chegar no mesmo resultado. Aplicada de uma forma mais qualitativa, a multiplicação ela também indica a repetição dos fatos, como por exemplo, Carlos repetiu o ano pela terceira vez. A gente usa aí, ó, pela terceira vez ele repetiu o ano. Estou usando a multiplicação. Os pedágios entre São Paulo e Rio de Janeiro congestionaram 10 vezes durante um ano. Então, a gente traz muito de forma qualitativa, não quantitativa, né? Usando a multiplicação indicando repetição de fatos no nosso dia a dia, tá? E aí, mas a multiplicação, ela não é somente para esses casos. É uma operação que aparece na situação em que temos que combinar alguns eventos, que são, por exemplo, que são produzidos pela natureza ou pelo homem. Nesses dois campos, podemos calcular o número dessas combinações usando a multiplicação como recurso. Então, quando nós precisamos combinar, nós podemos usar a multiplicação no dia a dia, tanto em eventos produzidos pela natureza, como em eventos produzidos pelo homem. Aqui vem muita teoria. Quando eu chegar na prática, e agora eu vou trazer para vocês, nós vamos partir para uma situação prática, vocês vão conseguir entender tudo isso que eu estou colocando aqui. Vai ficar bem mais fácil, tá bom? Não fujam daí, continuem comigo. Vamos lá, ó. Para mostrar o que a multiplicação, que a multiplicação interage com a combinação, porque nós falamos já de adição de parcelas iguais e da disposição retangular. Agora eu quero mostrar que a multiplicação ela interage com a combinação. Para mostrar isso, nós vamos partir de uma situação que retrata a necessidade da prefeitura de conscientizar os cidadãos de ampliar a área verde do seu município. Vamos ver como a gente vai usar a multiplicação nessa situação. A prefeitura precisa que os cidadãos ajudem a ampliar a área verde da cidade. Como que nós vamos usar a multiplicação nessa situação problema? Vamos lá? Olha só, a prefeitura de um município, para fazer o que nós acabamos de falar, para conscientizar os cidadãos, ela decidiu doar mudas de dois tipos de árvores ornamentais e três tipos de árvores frutíferas, conforme o quadro a seguir. Então, assim, cada cidadão ia receber duas mudas de árvores ornamentais, árvores que enfeitam, né? E três tipos de árvores frutíferas. Árvores frutíferas que dão frutas, ok? Vamos lá. No quadro a seguir, ornamental, a prefeitura distribuiu uma muda de ipê amarelo e uma muda de árvore de manacá. Frutífera, a prefeitura distribuiu jabuticabeira, laranjeira e pitangueira. Nossa, professora, quantas árvores diferentes! Vamos ver a imagem dessas árvores? Olha só. Eu trouxe aqui uma imagem da árvore ipê amarelo. A prefeitura distribuiu uma muda de ipê amarelo, que é uma árvore ornamental. Olha que lindo o ipê amarelo. E aí, ela distribuiu também uma muda de árvore de manacá. Nossa, eu já conhecia essa árvore, mas não sabia que era esse nome. Não tem problema. A prefeitura distribuiu ipê amarelo e manacá. Olha que lindas árvores. Essas são as árvores ornamentais, para enfeitar, para trazer mais beleza ao município. E aí ela distribuiu, de frutíferas eram três:
A jabuticabeira. Olha essa jabuticabeira, gente. Ela tá repleta de jabuticabas. Eu não sei se vocês gostam, mas eu adoro. Olha que delícia. Uma jabuticabeira. Nem todas vêm com tantas jabuticabas assim. Mas se você cuidar, quem sabe, né? Tem sorte de ter uma assim. E aí trouxe a laranjeira. Laranjeira são vários tipos de pés de laranja. A gente tem laranja lima, laranja. Bahia, então, né, laranja champanhe, são vários tipos de laranja. Aqui nós trouxemos um modelo aí de pé de laranjas. E a pitangueira. Pitangueira vem com essa frutinha ali que é pitanga. Então foram três tipos de árvores. Então agora já sabemos. Cada cidadão, duas e três. Vamos ver aqui quantas possibilidades, que é o que nós estamos trabalhando, combinação de possibilidades. Quantas possibilidades o cidadão tem de escolher duas mudas, de modo que uma seja de árvore ornamental e uma seja frutífera? Então, o cidadão tem lá as ornamentais e as frutíferas. Ele tem que escolher uma ornamental e uma frutífera. Quantas possibilidades ele vai ter? Vamos ver? Olha só. Como que nós podemos mostrar essas possibilidades? Bom, ele tem duas árvores ornamentais, que é o ipê amarelo e o manacá. Então, como ele tem? E tem três frutíferas. Então, eu separei aqui duas colunas, uma para o ipê amarelo e uma para manacá. Então, eu tenho aí todas elas escrito ipê amarelo e manacá. Mas em cada, daí eu preciso de três linhas, porque cada linha são três árvores frutíferas e eu vou colocar o nome de uma árvore frutífera. Então, eu coloquei ali, ipê amarelo, a primeira linha, a primeira coluna só de ipê, a segunda coluna só de manacá. A primeira linha só de jabuticabeira, a segunda linha só de laranjeira e a terceira linha só de pitangueira. Aqui, com esse desenho, eu já consigo dizer quantas possibilidades. Olha lá, se ele pegar ipê amarelo e jabuticabeira, ipê amarelo e laranjeira, ipê amarelo e pitangueira, ou manacá e jabuticabeira, manacá e laranjeira, manacá e pitangueira. Se eu fizer a conta da multiplicação na possibilidade, eu tenho ali duas colunas vezes três linhas. Vamos lá. Cada morador tem seis possibilidades, porque duas colunas vezes seis linhas que nós colocamos ali, vai dar a possibilidade dele escolher seis opções. Ou ele pega essa, ou ele pega aquela, ou ele pega aquela. Vamos ver aqui, ó. Como que eu faço? Duas colunas, que é a quantidade de tipos de árvores ornamentais. Eu tinha dois tipos de árvores ornamentais. Vezes a quantidade de tipo de árvores frutíferas. E aí, duas vezes o três. 6. Por isso que cada morador tem seis possibilidades diferentes de escolha. Eu uso a multiplicação numa questão para saber quantas possibilidades, quanta combinação de possibilidades eu vou ter ali, ok? Vamos para uma próxima situação, problema, para ver se a gente entendeu. Olha só. Felipe foi convidado para a festa de aniversário do seu melhor amigo. E ele tem duas calças, o Felipe, uma cinza e uma lilás. E ele tem três camisetas, amarela, vermelha e azul. Só que ele está indeciso sobre qual a melhor combinação de cores entre calça e camiseta que ele pode usar. Agora, nós vamos observar o desenho. O desenho ali do Felipe, da calça lilás e da calça cinza, tá? Então, ele tem duas calças. E aí, é uma combinação de possibilidades. Aí ele tem a camiseta azul, amarela e vermelha. Quantas possibilidades deu? Bom, ele pode usar a calça lilás com a camiseta azul, a calça lilás com a camiseta amarela, a calça lilás com a camiseta vermelha, a calça cinza com a azul, a calça cinza com a camiseta amarela ou a calça cinza com a camiseta vermelha. Bom, gente, quantas combinações diferentes Felipe pode fazer com a calça cinza, eu quero saber. E quais são elas? Bom, com a calça cinza. Calça cinza, a gente viu que deu uma, duas, três possibilidades de combinação.
Quantas combinações ele pode fazer? Três combinações. Calça cinza com a blusa azul, calça cinza com a blusa amarela e calça cinza com a blusa vermelha. Quantas combinações Felipe pode fazer com a calça lilás? E quais são elas? Olha lá, com a lilás. Lilás com azul, lilás com amarelo e lilás com vermelho. Três, ele pode. Calça lilás com azul, calça lilás com amarelo e calça lilás com a blusa vermelha. Quantas combinações no total Felipe pode fazer? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Quantas combinações ele pode fazer? Seis. Como você poderia calcular usando a multiplicação? Vamos lá? Olha só. Duas são duas calças, quantidade de cores de calças, vezes a quantidade de cores de blusas. Duas vezes o três, seis. Viu como dá certo? Vimos como usar a multiplicação combinando possibilidades. Vamos ver mais uma situação, um problema? Olha uma sorveteria da educação de jovens e adultos aí. Nessa sorveteria, nós temos ali o recipiente, que é a casquinha ou copinho, você pode escolher. E aí nós temos os sabores: morango, chocolate, creme e coco. Posso escolher. Vamos ver como? Usando a multiplicação, responda. Quantas são as possibilidades de combinações? Nós temos dois recipientes, ou na casquinha ou no potinho. E nós temos um, dois, três, quatro sabores de sorvete. Então, quantidade de recipientes, eu tenho dois, casquinha ou copinho, vezes quantidade de sabores de sorvete, que são quatro. Duas vezes o quatro. Eu tenho oito possibilidades de combinações diferentes com o recipiente e com sabores de sorvete. Deu para entender como é simples? Na hora que eu falo todo o conteúdo fica, né, confuso. Mas na hora que a gente vem para a prática, a gente consegue entender. Agora eu vou pedir que peguem o caderno de casa para que a gente realize a cópia para vocês fazerem atividade em casa sobre combinação de possibilidades. Pronto, cadernos em mãos. Não esqueçam de colocar a data. Não esqueçam, não. Se lembrem de colocar a data. Vamos para a situação problema. Olha só. Para fazer tapetes, Dona Natália usa sobra de retalhos. Então, ela pega as sobras de retalhos e desenhos de animais. Em cada um, ela coloca uma cor diferente, um desenho diferente e um tecido diferente. Utilizando a multiplicação, responda. Quantas possibilidades de combinações diferentes teremos? Não precisa copiar esse slide. Eu quero saber quantas possibilidades de combinação de tapetes nós vamos ter. E aí vocês vão copiar a malha quadriculada com linhas e colunas. Vamos lá? Lembrando que são tapetes de retalho que saem aí. Nós temos três colunas. Nós temos cor, o animal e o tecido. Então ela vai usar ou branco ou verde, o animal ou pato ou desenho do gato, e o tecido ou de malha ou de jeans. Vou deixar um tempinho para que vocês copiem essa tabela e façam a combinação de quantos tapetes diferentes vão sair com esses dados que nós temos aí, ok?
Pronto, vão fazer essa combinação em casa, combinando essas possibilidades de ser um tapete branco com desenho de pato e de malha, ou um tapete branco de pato e jeans, ou um tapete branco com gato e malha. Então, vocês vão fazer aí a combinação para chegar em quantos tapetes eu consigo, ok? Agora, eu vou deixar para vocês um recadinho final. Nós falamos hoje de possibilidades. Então, eu trouxe aqui para vocês uma frase dizendo assim: a vida, ela não oferece promessas nem garantias, apenas possibilidades e oportunidades. Então, precisamos aproveitar as possibilidades e as oportunidades, estar atento para que a gente tenha uma vida de sucesso. Se cuidar, ficar em casa, porque nós queremos retornar e poder abraçar todo mundo, ok? Muito obrigado e até a próxima aula. Muito obrigada.